labirinto. Era uma prisão subterrânea construída pelo cruel rei Minos de Creta. E dentro desse labirinto vivia o Minotauro, uma fera devoradora de homens, metade humana, metade touro. Teseu, herói de Atenas, jurou derrotar o Minotauro. Ele conseguirá? Ou será ele a próxima vítima do monstro? O destino de homens e mulheres de Atenas estaria em perigo? Teseu e o Minotauro. Essa é a história de um guerreiro corajoso que lutaria contra tudo para tentar libertar o povo de Atenas da tirania de um rei cruel. Tendo baixa estatura para um menino, Teseu sabia muito bem o que era estar em desvantagem em relação a uma força mais poderosa. Eu pisguei um grandão! Mas como era pequeno, o peixe cuspiu ele pra fora. Por que eu nasci tão franzino e fraco, mãe? Isso não é justo. O que lhe falta em força, meu filho? Você tem em bom senso. É tudo o que me resta? Ser mais esperto que um peixe? Você está destinado para grandes coisas, Teseu. Importantes. Sua mãe contou um segredo a Teseu que ela mantinha consigo todos aqueles anos. Ele era o filho de Egeu, rei de Atenas. Meu pai? Um rei? Por que eu não posso ir até ele agora, mãe? Existem homens malvados que esperam a morte de seu pai na esperança de roubar o seu trono. Homens que matariam o filho do rei se soubessem que ele existe. Ainda não é seguro você se juntar a ele. Quando então? Quando eu posso ir? No dia em que puder mover aquela pedra. Então você estará pronto. Seu pai assim determinou. Tomado pela determinação, Teseu começou a se preparar para sua tarefa. Como posso mover isto? Deve haver um jeito. Deve haver um jeito. Deve haver um jeito. Deve haver um jeito. Em seu sonho, uma gaivota enviada pelo deus Poseidon fez uma visita a Teseu. Teseu? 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 Eu? Tenho uma charada para você. Você gosta de charadas? Claro, claro. Eu acho que sim. É assim. Posso quebrar e abrir mariscos quando eu quiser, mas camarões eu não posso. Por que isso, Teseu? Eu não sei. É simples. Eu posso quebrar e abrir mariscos porque eles são pesados. Os camarões são muito leves. Use o tamanho de seu oponente contra ele. Então, a força dele se tornará sua. Espera! Espera! Volte! Volte! Como eu faço isso? Eu não entendo. Eu tenho que tentar de novo. Não tema o tamanho de seu oponente, mas use isso contra ele. E a força dele se tornará sua. É
você a espada de seu pai. Você se mostrou forte e sensato, meu filho. Você está pronto para juntar-se a ele. E assim, Teseu chegou a Atenas no mesmo dia em que seu pai, o rei Egeu, era forçado a fazer um terrível sacrifício. Por favor, acalmem-se. Eu devo tirar o resto dos papéis. Ictino! Estou aqui, majestade. Não, por favor! Não leve meu filho! O que está acontecendo? É algum tipo de tributo real? É um tributo para a morte, isso é o que é. Mas como assim? Eles serão devorados pelo Minotauro, o monstro do rei Minos. Aspásia! Não! 14 dos melhores homens e mulheres de Atenas nunca mais verão aqueles que amam. Todos os anos o rei Minos exige esse sacrifício como pagamento pelo rei Egeu ter perdido a guerra. Bom, isso vai ter um fim agora mesmo. Simon! Esse é o lote final. Espere, sua majestade. Essa loucura tem que parar. Sua majestade não pode pagar um tributo com a vida de seu cidadão. Eu terei uma guerra se não o fizer. Então milhares morrerão. Então eu matarei esse monstro e isso terá um fim. Quem você pensa que é para achar que pode vencer o invencível? Eu sou Teseu, seu filho. Será mesmo? Isto acabará com suas dúvidas, pai. Então é verdade? Você é meu filho? Deixe-me ir e derrotar o Minotauro, pai. E acabar com essa prática impiedosa de uma vez por todas. Não, eu não posso. Você certamente morrerá. Esse é um risco que eu devo correr para salvar seu povo desse tirano que alto se denomina rei. Nos guie em segurança, meu filho. Viajando num barco cheio de atenienses desesperados, Teseu seria novamente desafiado a transformar a adversidade em oportunidade. Não me interessa se ele é o filho do rei. É loucura pensar que alguém pode derrotar o Minotauro. Ictino tem razão. Eu acho que devíamos roubar o navio, mudar o curso para o mar aberto e arriscarmos. E para onde nós iremos? Essas águas são desconhecidas. Quem garante que exista alguma terra além de Creta? Mas o que temos a perder? Melhor nos arriscarmos com os tubarões do que sermos comidos pelo monstro de Minos. Mas se fugirmos, o rei Egeu será forçado a mandar outros em nosso lugar. Nós devemos aceitar nosso destino. Que conversa é essa de destino? Seu destino está em suas próprias mãos e em seus corações. Esse tributo ao rei Minos cabe a nós impedir que continue. Navegaremos para Creta, não para nos render, e sim para lutar como guerreiros. Você pretende destronar o rei Minos? Por que não? Ele é que é um monstro. Até mesmo seu povo o despreza. Mas estamos em pequeno número e também não temos armas. Vocês têm armas, mas estão dispostos? Nós lutaremos a seu lado, Teseu. Juntos, destronaremos Minos e libertaremos o povo de Atenas. Para a nossa liberdade! Mas Minos tem milhares de soldados e nós somos poucos. Então nós vamos usar isso a nosso favor. Eu não entendi, Teseu. É fácil se misturar à multidão. Só precisamos nos vestir para a ocasião. Ah, entendi. Vamos emboscar os guardas de Minos, vestir os uniformes deles e pegar o rei de surpresa. Ataquem quando eu disser. Teseu não sabia como o rei Minos estava preparado. O gigante mecânico, Talos, foi criado para o rei Mal por um grande inventor, Dédalo, e aguardava sua chegada. Bem-vindos a Creta, meus amigos. Eu espero que aproveitem a hospitalidade.
Talvez Egeu nos mandou um grupo esquelético, pai. Não acha que ele está escondendo alguma coisa? Tá, os atenienses nunca foram muito carinhosos. Estes estão tão bons quanto os outros. Quando vai pôr um fim nisso, pai? Os atenienses já não sofreram o bastante? É um mal necessário, minha querida. Serve para lembrar os inimigos o preço que têm que pagar por ameaçar o meu povo. Além disso, é só uma vez por ano. Portanto, relaxe, minha filha, e aproveite o espetáculo. Bem-vindos, senhoras e senhores, para a sua diversão. Eu planejei para hoje uma apresentação muito especial. Nossos convidados hoje são de Atenas. Concordaram alegremente em lutar com os famosos touros lutadores de Creta. Que afortunadamente sobreviverem, enfrentarão o Minotauro. Mas que sorte a nossa! Um rei piedoso nos deixa escolher nosso destino. Mas primeiro, minha linda filha Ariadne, fala diante de todos vocês o que nenhum mortal jamais teve a ousadia de fazer. Ela cavalgará no mais feroz animal do meu rebanho, o touro branco! Papai, por favor, não. Minha destreza com os touros não é uma coisa para se mostrar em uma arena. Você fará o que eu disse ou passará o dia trancada na torre. Sim, papai. Meus fiéis cidadãos, vocês verão como cavalgam os atenienses. Tragam os touros agora! Não! Meu povo não morrerá dessa forma. Então está querendo me dar ordens? É atrevimento demais de um simples aldeão para com o seu rei. Eu sou o Teseu, príncipe de Atenas. Ah, quer dizer que o rei Egeu tem um filho. Que espécie de pai alimenta um minotauro com o seu próprio filho? Eu vim por minha própria conta. E o que o príncipe de Atenas tem a oferecer em troca de seus conterrâneos atenienses? Eu ofereço um desafio. Eu enfrento o touro branco sozinho. Se eu derrotá-lo, você poupa meu povo desse esporte selvagem. Você cavalgar no touro branco. Isso seria realmente uma diversão e tanto. Mas eu deixarei seu povo viver o bastante para ver você perecer. É só o que eu peço. Você é um tolo em fazer isso, Teseu. Ninguém pode cavalgar o touro branco. Eu subi num golfinho quando era menino. Não pode ser mais difícil que isso. Você ficará em pedaços. E não é essa a ideia? Mais um ato sangrento para a diversão de seu pai? Olha só, porque temos o mesmo sangue. Não significa que temos as mesmas ideias cruéis. Então, por que não o deixa? Isso é impossível. Ele me mantém trancado em sua torre com o resto de seus tesouros. Então, quando eu libertar meu povo, eu a libertarei também. Impressionante, ele conseguiu. Você conseguiu, filho de Egeu. Venceu e eu manterei minha palavra. Os atenienses não lutarão com meus touros. Eles viverão até amanhã. Mas quando eles enfrentarem o Minotauro, vão desejar outra coisa. Levem-nos!
comigo agora, Teseu. Navegaremos para Atenas e estaremos livres da tirania do meu pai. Mas e quanto aos outros? Eu não posso fazer nada. Serão mortos pelo Minotauro, assim como você seria. Eu não tenho medo de nenhuma fera. Não, você não entende. Mesmo que derrotasse a fera, você nunca conseguiria sair do labirinto. Você se perderia para sempre. O que você é, um corajoso ou é apenas um tolo? Por que desperdiçar sua vida quando pode voltar um outro dia e lutar com o rei Minos? Sua oferta é tentadora, Ariadne. Mas não posso abandonar meu povo. Eles acreditam em mim. Espera, Teseu. Amarre apertado em seu cinto. É uma seda muito forte, tecida do tear de Atena. Não quero que se perca. Não se preocupe. Eu não vou me perder. Grande Zeus! Somente um monstro poderia viver num lugar assim. O Minotauro. Trouxe um presente para você. Eles estão vindo. É minha vez de enfrentar o Minotauro. Pode esquecer o Minotauro. Temos outro peixe para fisgar. Mas como nós vamos escapar? E o gigante que guarda o porto, ele é mais poderoso que qualquer homem ou qualquer monstro? Não tema o tamanho de seu oponente, mas use-o em seu favor. Então a força dele será sua. Onde foi que aprendeu a lutar assim, Teseu? Um passarinho me contou. O Minotauro está morto, Sua Majestade. Os atenienses escaparam e levaram sua filha. Detenha-os! Se eles conseguirem deixar o porto, eu acabarei com você. Usar a adversidade a seu favor. Uma lição que eles lembrariam anos mais tarde, quando lutariam lado a lado com o rei Teseu. Bem, você domou o touro branco e matou o Minotauro. E agora, o que há mais para o bravo Teseu conquistar? Tem mais uma coisa. Tem essa barracuda de 90 quilos que escapou quando eu era menino. Mas eu ainda a pego. Um dia desses.